para viajar na quinta-feira, dia 7, para Quito, para o jogo contra a LDU. Ou seja, o Grêmio não cogita a possibilidade de jogar no domingo, dia 10, nem no sábado, dia 9. O Grêmio não admite essa possibilidade. Se for Grêmio e Ipiranga, primeiro contra o oitavo, não existe a possibilidade. Esta é a Beneficência, uma instituição de origem portuguesa, com mais de 150 anos e total dedicação à sua saúde. Um hospital moderno com pronto atendimento. Chuchu Garibaldi de Garibaldi. No jogo, faz uma simulação de jogo que é uma posse de bola. Eu nunca me protegi do frio. Sempre usei bermuda no inverno e no verão. Comecei. Com a equipe da Prefixo Produções. Certa, no Bazar do Foto Arte, inúmeras sugestões para presentear. Aqui também tem instrumentos musicais, caixas de som, reportagem fotográfica e... da boa fotografia e um bazar completo para você. Aproveite as ofertas do Iepsen. Arroz de sempre tipo 1, pacote 5 quilos, 9,49. Feijão preto com de quilo, 3,99. Açúcar caravelas quilo, 2,43. Café Melita, pacote 500 gramas.